Salve galera, tô com o Spullet Naraku, mais um vídeo aqui para o canal de Life After. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês aí uma dica muito legal, beleza? Ó a galera aqui da camp aqui, ó, grande salve para todo mundo. Uma dica bem interessante para você poder estar reparando a sua arma aí sem estar gastando nada, beleza galera? Mano, tá tendo um evento aqui, eu acho que é do Dia dos Namorados, tá? Tá bem legal aqui. Muito interessante mesmo. E aqui é a camp, tá? Teve um pequeno vídeo aí no início, tá? Da galera conquistando aqui mais um objetivo aqui na camp, tá? Eu decidi colocar aí no início do vídeo pra ficar bem legal. Agora, vamos lá pra nossa base, que eu vou mostrar para vocês como que funciona, certo? A minha casa já está aqui selecionada, então vamos pra lá. Galera, se tá chegando no canal através deste vídeo aí, já se inscreva, seja muito bem-vindo. Marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade, beleza? Mano, eu tenho que evoluir essa minha casa aqui, cara. Tá tipo... da minha outra conta lá, né? Tipo, que eu já tô, acho que mandou... É 14, eu acho que eu tô lá, 13, não sei. Ela já tá uma casinha bem legal, essa daqui já tá bem abandonada mesmo, beleza? Então pra você poder tá reparando a sua arma, vai ser necessário você ter uma cama, tá? Na sua base. Aí dependendo da sua cama, tem diversos níveis aí que ela vai estar reparando. Eu vou estar explicando pra vocês. Deixa eu ver se eu tenho alguma arma aqui, ó, pra poder estar mostrando pra vocês. Pode ver que as minhas armas, elas estão todas cheias, porque eu faço esse procedimento, mano. Essa dica é muito importante. Se caso você não tá fazendo isso, vários veteranos no jogo, quem já joga isso aqui há bastante tempo já tá ciente, tá? Mas pra quem tá chegando no jogo agora, essa dica é muito importante. Deixa eu ver se eu acho alguma arma aqui pra explicar pra vocês melhor. Beleza, vou pegar essa arma aqui, ó. Cadê? Pode ver que ela tá com o tracinho dela, ó. Deixa eu abrir aqui o inventário pra mostrar pra vocês bem. Tá? Ela já tá com o tracinho ali já quase quebrando, tá vendo, ó? Essas aqui estão tudo cheio, tracinho amarelo, então significa que elas estão, mano, full, muito bom. Lança-granadas é infinito, tá, galera? Praticamente aqui. Porque o lança-granadas a gente utiliza eles só em eventos, missões, assim, que nem misca, né? E tudo mais. Então a gente faz esse procedimento de tá consertando ela na cama e, mano, ela fica infinita, beleza? Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tá vendo? A durabilidade dela aqui, ó, tá 68 de 300, tá vendo? Ela tem 300 de durabilidade e ela já tá quase quebrando. O lança-granadas aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Pode ver, ele tá com durabilidade cheia. Mesma coisa aqui a K, tá vendo? Ah não, a K ainda vou ter que liberar ela aqui, perfeito. Ela já tá novinha, acabei de ganhar ela aqui na fórmula, mano. Eu ia gravar, mas só que eu abri assim, só por abrir mesmo a fórmula. E veio, mano, a AK-47, beleza? Então como é que você vai fazer, galera, pra tá arrumando esta arma aqui, ó? Você vai selecionar ela aqui, deixa eu posicionar ela aqui, ó. Beleza? Vou colocar ali, tá vendo? Você vai chegar aqui nessa opção, tá vendo que tem a opção de você dormir, né? Pra você deitar e descansar de boa, tranquilo. E tem essa opção aqui, de baixo, pra você usar, tá vendo? Você vai clicar com a arma na mão, você tem que estar com a arma na mão, beleza? Você vai clicar nesta opção e pode ver aqui, ó, lá embaixo, tem a opção ali, durabilidade, recuperação, ó, de arma. Essa cama aqui, ela tá recuperando 40 pontos da arma. E a roupa, ela tá recuperando 40 pontos da roupa, tá? Ela é armadura também, deixa eu ver como é que tá a minha roupa aqui. É, minha roupa também tá cheia, tá vendo, ó? Minha roupa também tá cheia, então, mas ela recupera, por isso que meus itens estão tudo cheio, tá? Porque eu utilizo, é só você clicar aqui em Kick Game, tá? Você vai ser teletransportado lá pra fora, vou mostrar aqui pra vocês, vamos colocar aqui. Aí você vai ser direcionado aqui pra tela inicial do jogo, tá vendo, ó? E esse é o procedimento também que você faz pra tá trocando de contas caso você tenha outra, tá vendo, ó? Sem você precisar ficar fechando o jogo, abrindo o jogo, que eu tenho certeza que muitas pessoas devem fazer isso, tá? Pra poder tá trocando de contas caso ou de servidor, tá vendo? Pode ver que eu tenho essa conta aqui nesse servidor novo. E tem a do Obelisco lá, né? Que tá o meu personagem principal, que por falar nisso eu tenho que entrar lá pra tá jogando. Então aqui uma dica também de como que faz pra tá trocando de conta aí dentro do servidor, beleza? Muito fácil, só utilizando a cama. E pra você poder tá entrando no jogo de novo, só você fazer o login novamente. Vamos entrar lá, certo? Mas só que é o seguinte, pra você poder recuperar a sua arma aí completamente, utilizar aqueles 40 pontos, você tem que deixar, tá, o personagem, não fazer esse procedimento aqui, porque senão ela não vai recuperar nada, tá, galera? Então você tem que deixar lá um personagem um tempo, tipo uma meia horinha fora do jogo. Isso aqui é mais pra quando você vai sair do jogo, tá? Tipo, você vai dormir, isso é por dia, dá pra você recuperar, aí enche os 40 pontos, aí você pode fazer esse procedimento de novo depois no outro dia.
Então é sempre bom você estar indo lá, utilizando as armas nos mapas. E toda vez que você for, pronto, não vou jogar mais hoje, aí o que é que você faz? Você vem aqui na cama e deixa o personagem, faz esse procedimento. Nunca deixe o personagem fora da base, tá? Você vai estar perdendo aí esse recurso, porque ele é muito importante, tá? Pra você poder estar recuperando ali. Tem outra forma ali de você estar recuperando a arma também nesta bancada aqui, mas aqui você já vai gastar o dólar e tudo mais, né? Cadê, ó, essa bancada aqui de reparos? Dá pra você reparar, mas só que o intuito ali é a gente poder estar economizando, beleza? Aqui é só de último caso mesmo e quebra muito rápido a arma fazendo esse procedimento, beleza, galera? Valendo lembrar aí que tem um grupo na descrição do vídeo aí pra você poder estar acessando, certo? Que tem a camp aqui brasileira, pode ver, ó, tá a galera geral aqui e tem as casas que tem a cama com que cura 50, 60 de vida, tá? Essa minha aqui, mano, você pode estar utilizando porque a porta é aberta. Se você for membro da camp, você pode estar entrando aqui na minha casa e utilizando ela. Tá vendo que, ó, o tanto de galera que tá online aqui agora. Você pode estar chamando eles pra poder estar jogando a qualquer momento que eles vão estar te ajudando. O líder aí que é o Vini, grande salve pro Vini também, beleza? Vai estar ajudando aí, fazendo as secretas, os mapas aí mais difíceis pra poder estar trazendo conteúdo aí para vocês, beleza? De inicial aqui, bastante dicas. Vou trazer também outras ali sobre árvores, sementes e tudo mais. Então, se você gosta do jogo aí, mano, apoia o conteúdo do canal, deixa aí seu likezão no vídeo, se inscreva no canal também pra você não perder nenhuma novidade. Compartilhe para um amigo, beleza? Um grande abraço e fui!